Ouçamos o nosso irmão que foi ungido. Ele nos dirá como Jesus viveu. Abençoai, Senhor, o vosso escolhido, que anunciará vossa palavra. Olá, gente amiga. É sempre uma grande alegria estarmos juntos com você, com a sua família, na proclamação do Evangelho. Hoje, a Palavra de Deus vem nos ajudar, mais uma vez, para refletir no dia de hoje. O Evangelho de hoje nos mostra que Jesus conta com mais colaboradores para tirar o mal do mundo. Nós sabemos que o mundo é tão grande. Precisamos combater todo tipo de mal que vem destruindo o nosso ser humano e até a própria natureza. E o texto de hoje nos mostra o chamado dos primeiros apóstolos, Pedro e seu irmão André. Então, mostra o texto dizendo o seguinte: quando Jesus andava à beira do mar da Galileia, ele viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e seu irmão André. Eles eram pescadores. E Jesus disse para eles: segui-me, e eu farei de vós pescadores de homens. E eles deixaram as redes e seguiram Jesus. E conta também do texto que Jesus andou mais adiante e viu também dois outros irmãos, que era Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João. Eles estavam com o pai consertando as redes, porque seu pai também era pescador. Então, nós vemos aqui, Jesus chama. É um chamado que chega também a você, que chega também a mim e a todos nós, para podemos combater todo e qualquer mal do mundo. Jesus veio, ele está pregando de cidade em cidade, aldeia em aldeia, mas ele vê e precisa e necessita de colaboradores. E aqui o Evangelho de hoje nos mostra esse resumo do início, chamando os seus discípulos. Então Jesus, em sua missão, ele precisa de colaboradores. E a caminhada à beira do mar da Galiléia, Jesus toma essa iniciativa desse chamado. Então, diante do chamado, todos responderam sim. E agora é também a nossa vez. Para responder sim ao chamado de Jesus, é necessário confiar nele, estar ao lado dele, sentir como é importante a nossa ação no combate ao mal do mundo. O mundo é grande. E ele precisa de colaboradores. Então somos nós hoje que devemos lutar e combater todo e qualquer tipo de mal. Você tem a sua família, tem o seu trabalho, tem o seu emprego. É ali onde está o terreno e o espaço. Ele diz, pescadores de homens. Quer dizer, transformar a vida das pessoas no caminho e no seguimento de Jesus. Fazer com que a vida ela tenha um tom de mais amor, de mais justiça e de mais paz. Que o Senhor vos abençoe, que o Senhor vos guarde. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nas horas...